Meus amados, nós estamos vivendo tempos difíceis. Eu quero saudar todos que apareceram aqui. Estou continuando a falar sobre tempos difíceis da pandemia. Eu sou o pastor Israel Ferreira, falando de Ilhéus. Estou falando para a TV CPAD no YouTube, Aconselhamento Pastoral. Então nós estamos trabalhando temas diversos em relação à pandemia. E hoje eu quero pensar sobre nossas lutas, nossas batalhas espirituais durante a pandemia. Nós estamos vivendo um tempo de muita instabilidade espiritual da igreja. Já falei um vídeo sobre isso, sobre a questão de ter culto e não ter. De repente, nós estamos perdendo muitos membros da igreja. As pessoas estão ficando em casa. Existe hoje uma ideia de que não precisa de igreja para ser crente. E nós não podemos estar desatentos para isso. Com essa questão de fecha a igreja um dia, abre outro dia, de fecha e abre, isso vai fincando estacas, esse tipo de comportamento. E de alguma forma há um abalo em muitos crentes em relação à igreja, em relação ao papel da igreja. E por isso que eu estou lembrando aos companheiros que a igreja precisa ter seu papel nesta hora, o papel da igreja. O papel da igreja há de ser um papel de cuidar da vida espiritual dos seus membros. Um papel de acompanhamento espiritual, de estar atento para aqueles que desapareceram, nunca mais se manifestaram. Papel espiritual de trazer uma palavra todos os dias para eles. Eu quero dizer a você que eu faço um áudio todos os dias pela manhã aqui, há um ano. Todos os dias eu deixo uma mensagem de 10, 12, 15 minutos para os irmãos da igreja. Todos os dias. Não tem feriado, não tem dia santo. É todos os dias. Eu estou mandando uma mensagem para os irmãos. Eu estou preocupado com eles. Como que vamos estar em contato com os irmãos se cada dia tem um decreto municipal? Então, nós estamos falando de coisas muito práticas. Criou uma instabilidade no meio da igreja, não é? Não ter culto, uma série de coisas. Aí vem o prejuízo financeiro para a igreja, os problemas psicológicos que os membros estão enfrentando. Então, é necessário que o nosso comportamento seja primeiro de ter informação sobre os membros. Por onde andam os nossos irmãos? Onde estão aqueles que estão precisando de nós? Segundo, temos sempre um contato direto com eles, uma forma de relacionamento com os membros. São as providências que eu estou colocando aqui, uma forma de relacionamento com os membros, uma forma de encontrá-los em algum lugar. Em terceiro lugar, precisa ter contato com aqueles que estão mais precisando de nós. Um contato via internet, se não está tendo culto, via internet, o trabalho de aconselhamento que você pode dar via internet, pelo WhatsApp, ou por outros meios, por outras redes sociais, mas tem Telegram, WhatsApp, que são mais diretos, mais pessoais. Você pode fazer um trabalho especial lidando com aqueles que estão com problema, ou seja, um trabalho pontual. Não precisa ser o líder da igreja, pode ter outra pessoa que possa fazer isso por você ou com você, para alcançar os irmãos. Todo mundo hoje tem um WhatsApp, todo mundo hoje tem um Facebook, todo mundo hoje deixando mensagem no Facebook, mensagem no YouTube, mensagem... pode alcançar muita gente. Por outro lado, é esse trabalho pessoal que precisa ser feito de alcançar as pessoas individualmente com o trabalho de aconselhamento pastoral online. Os conselhos de psicologia, o conselho de psicologia já abriu esse espaço para que os psicólogos tenham um consultório online. Isso já está comum no Brasil todo, todo mundo está fazendo assim, e não se perder os seus clientes, quem tem clientes. Eu tenho apenas pessoas que eu ajudo espiritualmente e psicologicamente, mas eu não cobro de ninguém. Eu faço um trabalho voluntário como psicólogo para muitas pessoas que não são crentes também. Estou alcançando pessoas descrentes, pessoas não evangélicas, com o meu trabalho de aconselhamento online. E pessoal também, eu atendo uma vez por semana pessoal, as pessoas que estão mais próximas da igreja daqui de Ilhéus. As pessoas de outros lugares, estou atendendo de forma online para as pessoas,
E é uma coisa que eu posso orientar, porque estou fazendo, que nós podemos atender as pessoas de forma online. E essa é a orientação para este vídeo, que nós podemos alcançar pessoas. Porque nós alcançamos um grupo de pessoas, e é bom, falando diretamente no Face, grava um áudio no WhatsApp, no Instagram, no Telegram, ou grava um vídeo no Instagram, ou fala ao vivo. Tudo são coisas que nós podemos fazer. Isso para o público, nosso público, mas especialmente para alguém que está com depressão. Se você perceber que alguém está com um grau de depressão alto, consulte um psicólogo, mande ele consultar um psicólogo. Se a pessoa está num grau de tristeza muito grande, acompanhe mais algum tempo para evitar riscos, que eu já falei sobre suicídio em outro vídeo. Então é interessante que haja todo um trabalhar cuidadoso para alcançar aqueles que estão longe. Às vezes, fazer um canal direto com os idosos. Eu tenho na minha igreja de idoso, que tem mais de um ano que não vem à igreja, porque não houve como vir. A pandemia não passou. Então, os idosos, você tem um canal especial com os idosos, com os doentes que estão acamados, um canal de comunicação, se ele não consegue lidar com o aparelho de telefone, que um parente leve a sua mensagem para ele, grava a mensagem, deixa a mensagem para ele lá gravada e alcança aquela pessoa idosa. Estou falando de pastor de igreja de nível médio, não é que eu sou pastor hoje, uma igreja de 7 mil membros. É uma igreja, como eu era pastor em Salvador, é difícil fazer um trabalho desse. Eu estava lá, não poderia travar a vida para muita gente, mas para uma pessoa individualmente é mais difícil. Mas, claro, existem pessoas no ministério, mesmo em igreja grande. Vocês estão precisando muito da palavra do pastor. E isso alguém, algum pastor pode fazer, ou um pastor que o pastor nomeie, indique e oriente para fazer, um psicólogo crente que está lá, que pode fazer, tratar aquela pessoa online. Isso tudo é possível se fazer. Aqui na igreja eu sou psicólogo, ainda tem uma outra psicóloga, a doutora Cida, que atende lá, numa das salas da igreja, atende pessoas que precisam de uma ajuda, de uma palavra de apoio. Porque existem muitas doenças que surgiram agora. Muitas pessoas que não eram doentes, mas que agora estão. Tem a fobia da pandemia, muita gente, o medo de morrer, o medo de ficar doente está terrível. As pessoas estão adoecendo de medo. E nós precisamos atender essas pessoas de forma pessoal, individual, e atender via online. Claro que um pastor de uma igreja não consegue atender todo mundo. E para atender, às vezes, um líder dele, um presbítero que está com problema, um outro pastor que trabalha com ele, e isso é possível, sim, como eu faço aqui. Mas eu atendo mais outras pessoas, eu gasto tempo atendendo pessoas, mas também porque eu sou psicólogo e tenho permissão para fazer isso com atendimento. Mas eu nunca cobro nada de ninguém, meu trabalho é sem cobrança. Mas o importante é que cada pastor pense que posso ajudar mais, posso fazer mais, posso ter uma equipe para fazer isso. Atender as pessoas, nós estamos perdendo muita gente. As pessoas estão ficando desiludidas. Essa pandemia não termina. Tem muita gente desiludida. Tem muita gente desmotivada. Tem muita gente para baixo. Tem muita gente morrendo de medo. Tem muita gente ansioso. Tem muita gente estressada. Muitos ansiosos, muitos estressados. E eu preciso ajudar. E nós, igreja, precisamos ajudar essas pessoas. Tem um canal de contato individual com algumas pessoas. Idosos, doentes, acamados. Usa um parente para passar a mensagem do líder para aquele irmão doente, citando o nome dele. Isto é maravilhoso. Se a igreja fizer isso, é muito bom. A igreja do Senhor Jesus é lugar de soluções, de resposta, de bênçãos e de milagres. E nós precisamos cuidar dessas pessoas. E isso podemos fazer de forma online. E tem gente que não está indo na igreja mesmo porque não pode, adoeceu. Tem que ir muito idoso. E fica sem contato, fica sem ter uma visita, e não pode nem receber visita. Então entra a nossa voz, entra a nossa palavra, entra a nossa sabedoria, inteligência espiritual para cuidar dessas pessoas. Que Deus te abençoe, que Deus nos abençoe, que possamos cuidar daqueles que precisam de nós. Precisa da nossa igreja, precisa do nosso amor, precisa do nosso apoio, precisa da nossa voz também. Deus abençoe você ricamente, um abraço.
Quer um estudo completo e profundo das Sagradas Escrituras? Conheça a Bíblia de Estudo Roman e surpreenda-se. Esta Bíblia foi projetada para que cada recurso esclarecedor esteja na mesma página com o texto bíblico ao qual se refere. Principais recursos. Com cerca de 15 mil notas de estudo, estudos de palavras, fotos, linhas do tempo, mapas, inúmeros artigos. Roman, uma Bíblia de estudo que oferece mais do que você espera e exatamente onde você espera. Adquira agora mesmo na livraria mais próxima de você. Mais um produto com a qualidade CPAD. Vivemos uma onda de ataques ao movimento pentecostal e a fé de muitos tem se esfriado. É chegada a hora de clamarmos por um avivamento para nosso tempo. Participe deste movimento. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma campanha nacional pela busca do batismo com o Espírito Santo e dos dons espirituais. Nossos objetivos, até o dia 18 de junho, 110 mil crentes batizados com o Espírito Santo e 110 mil crentes batizados nas águas. Programa de leitura de toda a Bíblia até o final da campanha. No dia 18 de junho, uma grande vigília nacional de clamor. Manda, Senhor, um avivamento. E no dia 20 de junho, culto de celebração dos 110 anos das Assembleias de Deus no Brasil. Envolva-se neste mover de Deus. A promessa é para vós e vossos filhos. Uma realização CGADB e CPAD.